Olha aqui, ó, você que tem Amarok. Deixa eu ver um negócio aqui. Ô, quanto que foi passado o serviço da Amarok, Dom Pai, que remata e tudo? Aquela Amarok. Foi feito 7,5. 7.500. Escape completo com remate. 6 vezes no cartão. Aqui, ó. Gringo. Top. Nós vamos rematar ela, daqui a pouco vamos erguer ela. Então assim, você que tem Amarok V6, 7.500, remate e escape full, beleza? Ficou forte? Dá uma acelerada parada aí. Ó, bota entre o P e o R ali, bota cortar o giro. Não, entre o P e o R, segura no botão ali. Isso, entre os dois, entre os dois. Opa, não pode acender, pera aí. É entre o P e o R, entre os dois. Isso, acelera agora. Acelera. Ivan, né, teu nome? Isso aí, gurizada. Ivan Beguina dos motorhomes aqui, que fez do Stumpf lá e coisa arada. Só na... tá fazendo um pro Sorocaba? Já fez. Já fez, já? Dá uma puxada aí pra nós ver. Uma saranduba assim. Quebra um pouco, quebra-mola. Não dá nada. É isso aí, gurizada. Ivan Veghini da Veghini Motorhomes. Segue o Instagram dele aqui, olha as naves que o homem faz, gurizada. O bicho é brabo, é brabo. Tem novidades aí, tem mais uns artistas famosos aí. Tá fazendo uns motorhome brabo pros caras aí, vocês vão ver, acompanha no Instagram dele aqui.